Toute la foule est animée, tous les joueurs déterminés. Allez les high-five, montrez-nous vos capacités. La foule est animée, tous les joueurs déterminés. Vainqueur, êtes-vous vraiment prêt à remporter la vague? Êtes-vous vraiment prêt à remporter la vague? Notre équipe est une famille, qu'on gagne pour nos amis. Et la victoire nous anime, car on a peur de personne. Parfois l'histoire est fragile, on ne lâche pas, on agit. Car le basket est magique, et on a peur de personne. Obrigado pelo divertidíssimo jogo, meus senhores. A saída é por ali. Achas mesmo que vamos deixar que... Pois, estás a sonhar. Estavam a dizer? Nada. Vamos, vamos embora. Não perdem pela demora, seus minorcas. Vocês vão ver. Mas, Slim, não podemos sair daqui a pé. Cala-te. Em frente. Não são assim tão assustadores os répteis, hein, Sixpack? Claro que não. Vamos mostrar a todos esses cromos do basquete do que são capazes os Bulldozer. Então, quem vem a seguir na lista? Os High Five. Os High Five? Interessante. Estava precisamente a pensar que faltava uma peça importante na nossa coleção. A carrinha desapareceu. Festival Super Funk. Não é bom que a organização nos tenha convidado para um concerto agora que estamos em Detroit, pessoal? Mas é normal, Mia. A Federação tem de mimar os seus melhores elementos. Oh, nem posso acreditar. Vamos voltar a ver a Brianna. E os Boys in the Mood. 50 Nuts, grande hamster flash. Eu cá preferia que fôssemos treinar em vez de perder tempo em concertos. Sabes, Rudy, também é importante abrandar de vez em quando. Um campeão também tem de saber poupar. Além disso, é a ocasião ideal para poder autografar o meu antigo álbum, Big Soul Funky Scratch. Oh! Ei! Acabamos de receber uma mensagem de vídeo de uma equipe de Detroit. Olá! Nós somos os Bulldozer e desafiamos todos os cromos do basquete de rua para um duelo no nosso campo. Então, sentem-se tentados? Não têm um ar muito simpático, pois não? Ah! Estás a com inveja! Estão com sorte, porque estamos demasiado ocupados para lhes dar uma lição. Os Bulldozers, esse não me diz-me qualquer coisa. É uma equipa sediada em Detroit. Parece que não puderam inscrever-se no torneio por falta de meios. Depois disso, multiplicaram-se em ataques contra a Federação. Não admira que lhes tivessem recusado a inscrição. Já viram o equipamento deles? Sim, e reparem no campo. É nos subúrbios. Estes tipos não me inspiram confiança. Vá lá, Tony. É só um joguinho para aquecer as pernas. Sim. Nós não temos medo das máscaras deles. Damos-lhe uma surra rapidamente e ainda voltamos a tempo de ver o Festival Super Punk. Olhem lá, meninos. Não estarão a armar-se em bons? De qualquer modo, prefiro que se concentrem na competição oficial. É mais prudente. Tens a certeza que é por aqui, Tony? O GPS é categórico. Estamos no bom caminho. Avenida Jefferson. Uau! É muito fixe este ambiente de subúrbio. Vocês não acham isto um pouco... É aqui, 935 Avenida Jefferson. Festival Super Funk.
Saiam todos! Eu continuo a achar que era melhor irmos treinar. Despachem-se! Estou a ouvir a Briana! Que cena é esta? Hã? Onde é que está o 50 Nuts? Estás a ouvir, Stella? Eu diria que... é tipo imóvel! E o que é que tem? Vai-se embora! Hã? Estão a roubar-nos a carrinha! Rudy, espera! A pergunta é mesmo parva. É a nossa carrinha. Léo, fechaste a porta à chave? Mas é claro. Porquê é que estão sempre a acusar-me? Não acredito nisto. Toda esta história do concerto era uma armadilha para nos atrair para aqui. Uma armadilha? Mas porquê? E porquê que nos faria uma coisa destas? Isso eu não sei. Pode ser um novo golpe dos répteis. Eu tinha livre trânsito para os jogos na carrinha. Não é possível. Tudo bem, Léo, mas tem a carrinha, não vamos a lado algum e o livre trânsito não serve de nada. Estão sempre a gozar comigo por ser uma nerd da informática, mas agora vai servir para alguma coisa. Sincronizei o meu telemóvel com o GPS do carro. Vamos poder seguir-lhe o rastro. Oh, tu és genial, Stella. De certeza que está presa no engarrafamento. Vejam, podemos ir por estas ruas secundárias aqui atrás. Não preferem prevenir a polícia em vez de andarmos a brincar aos justiceiros solitários? Mas, Mia, a Tipi é como se fosse o sétimo membro da equipa. Segundo o meu telemóvel, a Tipi devia estar aqui. Mesmo à nossa frente. Eu aqui não vejo nada com este lixo todo. Oh, não! Eles esconderam a Tipi imóvel com um monte de lixo. Mike, cala-te! Rudy, vai ver. Rudy, não te mexas! Estou a atacar-me! O GPS da carrinha! Ainda por cima, já não tenho bateria no meu telemóvel! O que é que fazemos agora? A Tipi é facilmente reconhecível. Os ladrões vão ter de a disfarçar. Para isso é preciso uma garagem, mas o problema é que encontrar uma garagem em Detroit é como descobrir um átomo num buraco negro. Bolas, isto é uma loucura! Há garagens em todos os cantinhos possíveis! Mas nós temos um suspeito! O Saguin? Não sejas parvo, Léo! Estou a falar a sério! Não foi por acaso que estava a brincar com o GPS da carrinha! O Léo tem razão! Ah, ok! Vamos cozinhá-lo! Vamos segui-lo! É a nossa única pista! Isto é ridículo! É, mas esperem por mim! Tu não me vais escapar! Quem é o mais esperto? É o Léo! Supostamente queríamos estar num concerto, não a brincar aos acrobatas! Onde é que ele está?
ele está. Vou frisar-lhe os pelos. Ali! É o Leo! É o Leo? Onde é que está? Leo! É o Mike! Eu sei, fui eu que te liguei! Onde é que vocês estão? Leo, volta para aqui! Não há tempo para brincadeiras! A partir de agora, acabaram-se os telefonemas! E volto para onde? Desliguem os telemóveis! Não podemos dar nas vistas! O meu já não tem bateria! Olá, subúrbios! Pare! Estamos no bom caminho. Vocês fiquem aqui. Eu vou dar uma vista de olhos. Ah! Ele disse para ficarmos aqui! Oh, a minha carrinha? Ora, ora! Vejam só quem veio visitar-nos, pessoal. O Tony Parker em pessoa. Hã? Pelo menos encontrei um camião. Oh! Voltamos a encontrar-nos. Desta vez não vais escapar. Somos só os dois, Chita. Ah! O tipo imóvel é nosso. Talvez, mas agora somos nós que o temos. E tu, o que é que vais fazer? Chamar a polícia, é? Precisamente. Hã? Ups, acabou-se a bateria. Larguem os telemóveis, aqui não há polícia. Vamos, hop, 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 hop. Pessoal, eu dou-vos tudo o que vocês quiserem. Mas não façam mal à minha equipa, está bem? Mas quem falou em fazer mal à equipa? É o meu boné, seu ladrão de meia tigela! Tem algum problema? Será que estão com medo? Ora, claro que não. É quando quiserem. Esperem lá, eu não estou a entender. Vocês devolvem-nos a carrinha se ganharmos o jogo, é isso? É isso, em contrapartida. Se perderem, ficamos com ela e vocês vão de táxi. E vais autografá-la inteirinha, desde as portas até aos pneus, vais ver. E a minha bola também, Sr. Parker. Temos de admitir que não é todos os dias que se tem a visita do Tony Parker e dos seus cromos do basquete de rua. Cromos do basquete de rua. Ei, reconheço esta voz. Vocês são... Ajuda-os! Ei, era o que eu ia dizer. Elementar, minha cara Stella. Percebi imediatamente que se tratava... dos bulldozer. O meu primeiro indício foi o saguinho, porque como vocês sabem, na mitologia persa, o macaco é símbolo da... Leo? Sabes que estás a meter uma coisa cheia de porcaria na tua boca? Mas então foram vocês que montaram esta armadilha? Vocês sujaram o nome do Festival Super Funk? Vão pagar por isso! Pois, mas porquê? E porquê nós? Depois de termos sido rejeitados do torneio, jurámos que todos os palermas do basquete iriam pagar. Essa cambada de convencidos que se acham melhores do que nós, não é? Então desafiamos as equipas, umas a seguir às outras, para provarmos que somos os melhores. O falso concerto era a única maneira de vos atrair aqui. Podiam simplesmente ter pedido com gentileza, nada mais. Não tente confundir-nos, Tony Parker. Se vocês quiserem recuperar a vossa carrinha, têm que jogar. Ora então, não há problema. Espera lá, Rudy. Eu aceito o acordo.
mas com uma condição. Qual? Se vencermos, param com os disparates e entregam tudo aquilo que roubaram até agora. Temos um acordo? Na boa! Chamam a isto um campo de jogos? Pois, mas vai ter de servir, princesa. Não podemos jogar aqui, isto é tudo uma confusão. E o piso tem obstáculos, é muito irritante para as táticas. Eu pensei que a palavra-chave do basquete era adaptação. Por isso, adaptem-se. Jogamos até passarmos os 30 pontos. Podes começar tu, primeiras senhoras. Baixo de forma. Largam já as suas pés. Não é justo. Coitadinho, vais fazer o quê? Queixar-te à federação, é isso? Regulamentar. Vocês não têm o direito. Então, rapaz, não estamos a conseguir adaptar-nos? Eu não posso fazer nada por ti, Rudy. Os bulldozers têm razão. Vocês têm de se adaptar a este piso. Senão, vão perder. Vão para casa. Ei, Parker, põe o teu atacante a aquecer. E lembra-te que tens uma carrinha inteira para autografar. Venham ver, pessoal. O torneio não passa de uma vigarice. Bom, equipa, gostaria muito de saber o que se está a passar. Lembro-vos que a nossa carrinha está em jogo e, consequentemente, a nossa honra também. Mas este jogo não tem regras. Pois, sinceramente. E também é nojento. Há porcaria por todo o lado. Isso faz mesmo no meio. Não consigo fazer as minhas manobras. E também escorrega. Mas vocês conseguem ouvir-se? Há porcaria, Tony. Escorrega! O que é que se passa convosco, pessoal? Isto é uma equipa, uma cambada de divas. Não é com esse espírito que vocês vão conseguir a vitória. Tudo bem, é nojento. Tudo bem, tem um piso estranho. Mas isto é assim. Pronto, acontece. E acontece o que acontecer, onde é que está o vosso entusiasmo? Onde é que está o vosso prazer de jogar? Usem os elementos da decoração. Façam como eles. Sirvam-se de tudo o que encontram à vossa volta. Está bem, Tony. Desculpem, eu não ouvi bem? Já entendemos. Vamos adaptar-nos. Assim está bem. Vá. Agora voltem para o campo de jogo e salvem a nossa carrinha. Oh. Mia? Sim, Tony? É! Mas... Foi mesmo em cheio. O teu equipamento é super fixe. Que cor é essa? Castanho cocó? Podemos voltar ao jogo? Parece que isto é bom para o rosto. Não é? É a tua vez, Mike!
Boa, pessoal. Vocês jogaram como verdadeiros bulldozers. Eu é que agradeço. Este jogo ajudou-nos a clarificar umas ideias. Vencemos o vosso desafio. Agora mantenham a vossa palavra. O prometido é devido. Até vamos fazer alguns melhoramentos. O especial six-pack. É do melhor que há, Sr. Parker. Falta a outra parte do contrato. Prometeram que vão parar de fazer perfuízes. Está prometido. Estamos um pouco fartos disto. Uhum. Fica aqui o aviso. Eu conheço muitos jogadores em Detroit. Eles irão vigiar-vos de perto. Por isso, se se portarem bem, prometo-vos que irão conhecê-los pessoalmente. Verdade? Jura? Palavra de Parker. E quem sabe, talvez um deles possa vir a ser o vosso treinador de basquete para o ano que vem. Obrigado por tudo, Tony. Ah, só mais uma coisa. Antes de nos despedirmos, esperem até saírem da cidade antes de carregar no botão azul. Botão azul? O especial six-pack?